Hoje eu recebi uma proposta de trança muito interessante, já trouxe aqui no canal para compartilhar com vocês. Olha essa nago linda, junto com tranças triangulares box, big box, né? É uma trança que a gente fez e a gente viu uma inspiração na internet e já tem muito tempo que essa cliente quer fazer e hoje foi o dia de executar. Primeiro a gente alinhou bastante o cabelo e eu fui dividir de orelha a orelha, mas um pouco mais para trás para eu ter uma noção de por onde eu iria começar. Então, eu peguei e fiz um triângulo no topo da cabeça e comecei a demarcar onde ia começar a nagô, que é desse lado, né, até a parte de trás, depois do outro, até a parte de trás também. Como foi a primeira vez que a gente fez, foi tudo assim, tentei fazer bem calculadinho para não ficar uma coisa estranha. Então a gente fez a trança fininha, peguei jumbo fininho e fui trançando, fazendo a nagô bem justinha, mas não apertei muito, assim como eu falo também nos outros vídeos, né? Que não é para você apertar para cliente não sentir desconforto. E aí é bom você também passar a pomada, uma pomadinha para poder ajudar, né, pegar esses fiozinhos de cabelo e ir alinhando também as três perninhas da trança. A pomada auxilia muito nisso e sempre que você vê que uma perninha tá começando a embolar, você vem e passa o pente e assim foi ficando. Olha só, já é a terceira nagô que a gente faz, ó. Agora a gente vai fazer a quarta nagô, iniciando lá na frente e indo para trás. Eu deixei todas terminando atrás, mas é mais na nuca, né, para poder esconder melhor o final dessa perninha. Fica aí no vídeo, ao longo do vídeo, para você entender como que foi feito. Ó, olha só, uma parte que a gente terminou, ó, lá na nuca. Então tá ficando dessa forma. Eu já tô gostando bastante do resultado. Foi uma coisa bem, como se diz, desafiadora, mas eu adoro desafios. Eu gosto muito de tranças diferentes. Isso me motiva a trazer coisas novas para cá. E é essa importância de você também levar coisas novas para os seus clientes, sabe? Para você ter um catálogo maior, para você poder oferecer coisas de qualidade e sempre tá mudando. Nessa daí você pode fazer a trança tanto com nó, tanto sem nó. Eu fiz essa trança perto da orelha com nó para eu ter uma noção de como ia ficar as outras, né? Porque essa trança, essa repartição deu uma repartição menor e como os cabelos nas têmporas são mais finos, não pode sobrecarregar para não haver quebra. Então eu fiz uma mecha menor com nó para ver se ia ficar legal as outras que estavam um pouco maiores com nó também. Ó, penteando a mecha nessa perninha para poder deixar a trança alinhadinha e a pomada também sempre é minha aliada. Eu vou deixar um link de pomada que eu tô usando aqui para vocês. Você pode comprar e chegar aí na sua casa e outros produtinhos também que me ajudam demais nos meus atendimentos, tá? Ó, essa daí também, como tava mais fininha, eu fiz com a trança. Com o nó. O nó precisa estar firme, mas não apertado. Eu coloco a pomada para auxiliar. Se você quer se aprofundar e aprender com um tutor, ter um acompanhamento, mesmo online, né? Às vezes você não tem um tempo para poder fazer um curso presencial, ou você prefere fazer online por ter um acesso maior também e sempre poder tirar suas dúvidas, rever e ver as aulas, eu tenho um curso completo de tranças que vai te ajudar a se profissionalizar, a se aperfeiçoar e também a começar do zero. Você pode comentar aqui no vídeo se você tem interesse, que eu vou te mandar o link e vou estar conversando com você, tá bom? Essa parte da frente, olha, eu fiz sem nó, tá? Então, essa parte da frente, quando tem mais uma mechinha maiorzinha, né? Mais cabelo, eu peguei e fiz a trança sem nó, mas foi mais para teste também. Então, com nó, eu fiz só aquelas outras duas, e o restante eu fiz sem nó, porque ela ia precisar de mais maleabilidade, então ela deixou em minhas mãos e eu achei por melhor fazer sem nó, porque ia proporcionar mais conforto para o que ela iria fazer.
tá? Nesse curso também eu ensino fazer a trança sem nó, bem detalhadamente, passo a passo, para você que precisa aprender do zero. E é uma técnica muito procurada, muito pedida. Eu achei que alguns losangos, porque algumas partes formaram losangos, eu peguei e dividi em duas para poder formar triângulos e assim ter uma repartição menor e a trança ficar mais cheia. Foi uma coisa que eu vi que foi necessário, porque ela quis também que dividisse a parte da frente em duas, para ter os dois lados, né? Porque ficar uma trança só no meio. E a cliente achou melhor dividir em duas partes. Então, para não ficar muito diferente em questão de proporção, os outros losangos eu dividi em duas partes para poder ficar mais parecido, né? Uma parte com a outra, mais simétrico, vamos assim dizer. Foi uma trança muito bacana de fazer, como eu disse, eu gosto de desafios e é uma tendência muito legal. Fica bem diferente para quem quer algo realmente diferente, algo que chame a atenção. E o legal é que você pode fazer em várias espessuras, quanto mais fino, mais demorado é, né? E essa daí foi tranças grossas, a gente fez as tranças grossas, então, por ser a primeira vez, a gente foi até que rápido. A gente levou em média, a gente começou às 9, mais ou menos 9h15, 9h20, e terminamos 1 hora, 1h15. Então foram 4 horas fazendo essa trança aí. Depois a gente vai finalizar direitinho, normalmente cortando os frizz e selando as pontas. Eu gosto também de esconder as pontinhas do cabelo para uma camuflagem mais bonita e para maior durabilidade também. Esse é um outro tópico que eu ensino no curso de trança, né? No curso online, no curso presencial também. E olha só o resultado, você já viu no início do vídeo. Fica dessa forma, fica muito bonito. Nossa cliente saiu satisfeita e eu também fiquei muito satisfeita com esse trabalho.